isso, cara? Volta aqui. Acabou minhas balas. Meu Deus do céu. Fala, maninhos e maninhas, beleza? Au aqui. E aí, galera, beleza? Drezinho aqui. E aí, beleza? Dragon aqui. Que faz que é nos vídeos. Sejam bem-vindos a mais um Cubão de Lucky Block. Aê! E bom, pessoal, o tema de hoje vai ser um jogo que muitos odeiam e muitos amam, que é o Free Fire. Você escapa, né? Pessoal, vocês já jogaram o fogo livre? Já, mano. Já joguei já o fogo livre. Já jogou? Como que é, velho? Eu nunca joguei. É bom? Eu já joguei. É bom. Foi é. Um dia. É. Foi bom um dia. No início era bom, agora parece que piorou. É, então. Pessoal, comentem nos comentários quem que joga Free Fire, tá? Se vocês gostam ou não. E pra este cubão, a gente pegou até uma pistolinha do Free Fire, que é essa Glock, que a gente vai poder usar no cubão, né? Pra atacar os outros inimigos. Olha. Só que tem algumas regrinhas, né? Não podemos quebrar o vidro do totem com a arma, obviamente, né? E assim a gente só pode atirar a arma nos players. Então, a gente tem 4 pentes de bala. Se acabar por algum motivo, a gente vai ter que usar as espadas, tá? Mas vale Lucky Potion, vale tudo. Tudo vale, tá? Enfim. Pra quem não conhece o cubão, vou explicar rapidinho como funciona. A gente tem 4 cubos de Lucky Block e o nosso objetivo é abrir os Lucky Blocks, pegar item, ficar forte e atacar a base inimiga pra destruir o totem, né? Cada um tem um totem desses. E o último que fica com o totem de pé vence. Mas mesmo assim, você fica... Ô, o que que me deu o tiro, safado? Que isso, eu senti, hein? Mas bom, gente, sem muita enrolação, podemos começar? Ó, que isso? Que o melhor fogo livre vença em 3, 2, 1 e... Podem ir, pessoal. Começou. Aê, Enderpeel. Eu queria dizer nada não, mas eu acho que o Sky vai explodir o totem dele, viu? Eu também acho. Ah, não, já tem, cara. Nossa, Deus. Oh, Dredd, dificulte ter um zumbi gigante comendo, batendo no Dredd ali, tadinho. Ai, socorro. Diamante. Ah, deixa ele se ferrar aí. Sorte que eu sou bom no PVP. Ah, mas também contra um bicho desse tamanho, meu Deus do céu. Pessoal, eu consegui, sabe o quê? Nem te conto, hack. Velho. Hack. Nem te conto. Diamante. Ah, depois eu que sou hack, né? Não, beleza. Opa, diamante. Velho, e o legal, pessoal, é que essas... TNT de novo, cara. O legal é que essas armas, velho, elas são muito bem feitas. Olha isso. Ó, eu posso dar um tiro ali, ó. Ó. Foi mal, só tava testando. Sky, calma, Sky, eu tava testando. Ai, meu Deus! Que isso, cara? Dói? Ai, gente, vamos quietar com esse tiro aí, pelo amor de Deus. O PVP não tá liberado ainda, não, gente. O PVP ainda não tá. É 5 minutinhos, pessoal. Sim, passou 2 ainda. Calma, não, calma. É atacar que não pode. Cara, pode. Pode? Não, beleza. Pode. Então, bom saber disso, Sr. Dredd, viu? Eu já sei até sei quem eu vou atacar aqui. Isso aí é preconceito, hein? Ai, meu Deus. Não. Ai! Meu Deus do céu. Ah, velho. E a macumba aí, ó. A macumba. Gente, como é que vocês estão aí, velho? Eu tô muito bem, viu? Tô bem, já, hein? O Sky também? O Sky, vamos se juntar? Ah, é timezinho, que isso, cara? Não, ele tá bem, eu quero me juntar com ele, né? Não é normal isso. Não é normal isso. Minha ilha já tá toda destruída, cara. Morre não, cachorrinho. Será que dessa vez o Dredd ele vai conseguir o... Enderpeel. Será que ele vai conseguir Enderpeel dessa vez? Já peguei, já. Não, o Dredd não, o Dredd. Cachorro. Ah, o Dredd. Eu já tenho. Ah, você já tem? Ah, então todo mundo tá bem, né? No último cubão que tava meio ruim. Mentira, eu não tenho nada. Ah, que bom. Tô zoando, tenho sim. Ah, olha isso, velho. Só eu consegui Enderpeel até agora. Eu só vou ver uma coisa, que eu tô com medo de ter... Ah, graças a Deus. O que graças aconteceu? A Deus. De novo? Não explodiu. Ah, não explodiu.
Não, já veio tipo 5 TNTs aqui. Eu não tô nem brincando, foi muita coisa. Tão lascado, eu tô cheio de gato. Ah, gato não. A gata não faz nada, na verdade. Nossa, que perigo. Peraí, como você conseguiu me pegar, Dredd? Eu não entendi. Ah, não. Foi boa, vai, foi muito boa essa aqui. Era pra ser um lagarto, né? Uma cobra. Ah, um lagarto. Não, beleza, Dredd, obrigado, viu? Ô, tem alguém atirando que eu tô escutando, quem que é? Ah, morri. Não é eu, não é eu. Caramba. Eu tô farmando. Olha isso, ó, dando... Eu matei os gatos! Não é possível, cara! Olha a Luísa Mel aí, ó. A Luísa Mel. Mano, não dá. A minha TNT tá bugada. Meu Lucky Block, velho. Meu também, não vem nada. Só vem TNT, velho, não faz sentido. Ó, ah, vai vir TNT, quer ver? Ah, veio batata. Oh, boa sorte pra quem tentar me atacar, beleza? Que isso? E aí, invocaram o Guest. Ai, Bob, dificulte. Obrigado. Ai, o Gulag Villager. Quem? O Gulart? O quê? O que você falou? Lucky Villager. A Lucky Villager. Ah, velho, ele morreu, cara. Boa. Nice. Nossa, alguém explodiu ali do meu lado que eu vi. Foi tu? Ô, oh, tem alguém dando uns tiros safados. Toda vez que eu respawno, pera aí, deixa eu tirar isso aqui da primeira. É, troca o spawn point se tiver bugado. Pessoal. Não, é que eu spawno já clicando. Ah, entendi. O VP tá liberado, viu? Já passou 5 minutos. Ô, oh, sem atacar tá. eu não tenho nada. Eu falaria pra vocês atacarem o Dredd, tá? Ah, isso é pecado. Ai! O que aconteceu? Tá cheio de TNT aqui, velho. Só vem TNT pra mim. De novo. Bom, eu já que eu não tenho... Ai, Lucky Villager! É uma merda. Putz, querido. Cara, por que os Lucky Villagers são tão ruins, né? Mano, eu não sei, velho. Eu dropei meu diamante no chão. Não, esse Lucky Villager aí, velho. Pelo amor de Deus, cara. Ai, que isso? Não. Ah, então é assim? Não, tô tirando. Quer outra? Quer outra? Ó, foi capa. Boa, por quê? Que isso, cara? Volta aqui! Acabou as minhas balas. Meu Deus do céu! Meu Deus! Ai. Vem cá! Saia daqui! Ah! Eu vou quebrar! Não vai não! Toma! Ah, você não morre não, cara! Que isso? Vai morrer! Ah! Olha que safado! Ele não pegou o diamante, pelo menos. Boa. Peguei aqui meu diamante. Ai, como é que fala? Ai, quem que tá me atirando, cara? Ah, é o Drake, safado, lado de longe, velho. Pô, minhas balas já tá acabando, não vou gastar mais não, calma aí. Não disse que tinha acabado já? Dificulte, por favor. Oi? Ah, dificulte. Quando for assim, gente, vocês gritam. Dificulte! Ah. Batata. Ai, de novo. Bambi batata. Pô, o Dredd, ele é um safado, né, cara? Eu só tinha um Ender Pearl, velho. Uma? Eu tinha que gastar com um cara mais ruim pra me ver se eu eliminava alguém. Que isso? Ai! Ah, múmia! É uma mula! Isso sim que eu sou. Que isso, cara? Que mula! Ai, que burrico! Ah, velho, não é possível, não. Tô triste. Cara, eu não consigo atacar o Dredd, o mundo não quer que eu ataque o Dredd. Eu acho que é isso, né? Ah, não! Meu top vai explodir! Otário! Quase! Matei. O cara me atacando aqui, ó. Quem matar o Dry, eu dou 10 no Pix. 10? Caraca! Vou lá no Dry, vamos lá. Deixa eu ir no Sky ali, peraí. Eu não tenho Enderpeel, cara. Se eu tivesse Enderpeel... Meu Deus! Caraca, você realmente tá virando uma guerra aqui, né? Caraca. É, tiroteio. Larga um gelo aí, ó. Que gelo, cara. É, no Free Fire tem gelo, cara. Ah, tem? Tem. Eu não sabia que tinha gelo. Para de me atirar, véi. Ô, isso aí é bullying. Opa, mas Time 7. Quem que é o cara do Time 7? Ah, o cara quebrando aqui quando eu tava dando Time 7, velho.
Ah, isso aí é... Isso aí é... Ah, cara... Que merda, você tem que ser destruir uma Lucky Potion, velho, que ótimo. Eu te matei. Matou. Matei nada. Eu caí também, morri de queda, velho, que merda. Ai. Ô, sério mesmo, velho, não me mata não, cara. Eu não quero te matar. Eu sou tão bom pra mim, menos Eu nem tava indo em ti, eu só quero matar o Drey depois. O Drey? Então tá, então vou confiar aí na sua palavra. Tá. Eu só quero matar ele mesmo, é pior. Nossa, dificulty time 7 é a vida. Meu Deus do céu. Nossa, bloco. Cara, quando esse bloco de ferro cai, mano. Ué. Nice! Ô, oh, quem que atirou? Que isso? Ah, mais de novo, bruxa! Ah, eu gastei minhas balas na bruxa. Ô, oh, nos próximos cubões? Ai, que merda. A gente podia colocar umas armas mais broken, né? O que vocês acham? Pode ser. A gente podia fazer um cubão do Call of Duty, hein? Caraca. Meu Deus. Sai, cachorro! Não, cachorro! Não vale matar cachorro, hein? Não vale matar cachorro. Ô, matar cachorro é maldade, hein? Ah, ótimo. Muito bom. Muito bom, Lucky Block. Ah, eu sou muito bom na bala, rapaz. Eu só tô escutando tiro, velho. Abaixa muito tiro. Não! Ah, véi. Nossa, então é você que tá me atirando. Meu Deus. Ah, cara. Você não tem Enderpeel não, Sky? Sky? Ai, eu não consigo. Aquele negócio, né? Peguei tudo mais Enderpeel. Cara, eu não consigo, velho. Que ódio. Time 7. Deixa que eu coloco o time 7. Aí. Meu Deus! Nossa! Cara, eu tive uma ideia brilhante, mano. Nossa. Nossa, véi. Pessoal, olha o que eu vou fazer, cara. Ó, ó. Nossa. Nossa. Que merda, viu? Gente, foi nada. Caraca, mais Enderpeel, velho. Nossa, ó, dá um Enderpeel pra matar. Sai, Bob. Ah, legal. A minha sorte foi um beacon. Que merda. Minha sorte foi um beacon, cara. Uau, dá umas Enderpeel pra mim aí pra matar o Drey. Eu vou dar no seu totem, pode ser? Chega aí, tenta a sorte. Ah, é? Não, tô chegando então. Então vem então. Tô chegando. Fui. Não, vem não. Eu fui, hein? Tô brincando. Já fui. Ah, tá invisível. Será que minha saída tá uma merda? Meu Deus do céu. Cadê? Hã? Cadê? Eu buguei, né? O Sky caiu. Ué, ah, lance fora do cubão, gente. Hã? Lance fora do cubão. Cadê tu? Eu tô embaixo do cubão. Ah, dá, vem no criativo aqui. Você não deu spawn point? Dei, só que quebrou o spawn point. Ô, Sky, seu cubão é o outro. Vai mal, errei também. Não, mas dá, vai pra lá que eu tô aqui, vai pra lá. Dá spawn point lá. Aí você sai da coisa. Sai do criativo. Bora. Acabou a bala! Não! GG, ah, não, cara! Droga! GG, perdeu, hein, ó. Não pode. Calma, eu vou te dar um. Ah, não pode, eu tô com coisa, né? Calma. Só foi um tirinho. Ah, cara, eu demorei muito lá no Sky, é, velho. Fiquei bugado. E o Drey? Ô, Drey, aproveita, Drey, que o Drey não tá lá, Drey. Ai, eu errei o bagulho, não! Corre, Drey, cadê o Drey? Ah, velho, olha isso, cara. Isso aí é pecado, cara. Sai daqui! Pega ele, Totó! Pega ele, Totó! Caraca, ele tá de Lucky Potion! Nossa senhora! Ele tomou num pau do cachorrinho, velho! Toma, mata o cachorro!
Eu não sei em quem eu tô atirando. Eu tiro. O Drake de longe, meteu na sniper, ó. Virou camper. É quem assim que tá eu jogo aqui? No Free Fire. Caraca, mas Dreadzinho tá. Ah! Meu! Ah, os cachorros! Ih, Dreadzinho, acho que já era pra você, hein? Só se derrubar ele, velho. Tô sem munição já. Meu Deus, ainda tem maçã, que roubado, velho. Ó, oh, veio munição no bloco. Vara! Mata ele, Drey, pelo amor de Deus! Eu tô sem espada. Ih, GG, Drey. Já foi de vez. Ah, velho, olha isso, cara. Que ixi, bosta, agora sobrou só o Drey, velho. Ah, o Drey não faz nada. Eu fiz, atirei. Acabou as balas já? Nossa, agora você tá ferrado, Drey. Isso sim que você tá. Perdendo pela quinta vez! Aê! E aí, Fibão? Ele ainda pergunta, e aí, Fibão? Nossa! Cara, o Sky tava... Ih, ele também vem! Agora tem como, hein? Morreu. Caraca, agora tá mais... Ah, mas... Ih, o que ele tá fazendo? Bate nele, Drey! Corre, Drey! Com a espada que tá batendo com a esponja, ele não tá molhado. Ele tá. Ah, agora tá lascado. Ele não tem espada, ele falou. Vai, vou te ajudar, Drey. Vai, Drey. Vai, Drey. Não. Corre, Drey. Vamos, Drey. O Drey não consegue pular ali. Caraca, ele tá muito invisível. Ô, Dredinho, afasta. É, tira só essa Drey daí. Ô, oh, mas cadê ele, cara? What the fuck? GG. Onde você tava? GG. Homem vizinhos. Bom, gente, eu vou finalizar esse cubão por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Infelizmente, perdemos aí porque o Dredd, ele focou a gente. Esse maldito Dredd, né? Mas, bom, e o Sky conseguiu vencer aqui o cubão do Free Fire. Pessoal, vocês têm alguma coisa a dizer? Eu sei que foi roubado. Nossa, capa, negão. Foi roubado. Ai, no Brasil é pelão. Bom, pessoal, valeu, falou e... Aí, tchau.